Seu Evaldo Foroni já deu declarações na sexta-feira a respeito dessa manifestação de hoje. Como é que está? O senhor que faz parte da organização, como é que o senhor está vendo esse movimento? A gente está muito feliz. O Brasil está dando uma lição de civismo. Você vê que todas as manifestações estão sendo feitas tudo na maior ordem, sem depredação, sem nada. E está mostrando ao governo que está aí que nós queremos um basta na corrupção, queremos que a justiça seja feita e que esse governo não tem mais condição de governar e que ele precisa sair. É que o nosso Brasil está muito desencadeado e nós precisamos tomar uma providência, porque a população está sofrendo, a nossa saúde está precária, principalmente aqui em Pimenta Bueno, nós estamos com a saúde precária, estamos com um povo sofrido, um povo que não tem apoio, não tem participação em nada. Então é por isso que nós, como brasileiros, nós temos que se movimentar, temos que apresentar que estamos insatisfeitos com a nossa presidência, estamos totalmente à mercê das nossas autoridades. É por isso que nós estamos aqui em movimento. Estamos com o pessoal de todos os partidos, estamos se movimentando para que o Brasil entre com a providência e que nós possamos ser um povo privilegiado. Muito obrigado.